Hoje nós vamos falar sobre o tema incomparável e vamos focar nos atributos de Deus. Quero em primeiro lugar ler o texto do Salmo 139, os versículos 1 ao 12. Salmo 139, versículos 1 ao 12. Senhor, tu me sondas e me conheces, sabes quando me assento e quando me levanto. De longe penetras os meus pensamentos, esquadrinhas o meu andar e o meu deitar, e conheces todos os meus caminhos. Ainda a palavra não me chegou à língua, e tu, Senhor, já a conheces toda. Tu me cercas por trás e por diante, e sobre mim pões a mão. Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim, e sobremodo elevado, não o posso atingir. Para onde me ausentarei do teu espírito? Para onde fugirei da tua face? Se subo aos céus, lá estás. Se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Se tomo as asas da alvorada e me detenho nos confins dos mares, ainda lá me haverá de guiar a tua mão, e a tua destra me susterá. Se eu digo, as trevas com efeito me encobrirão, e a luz ao redor de mim se fará noite, até as próprias trevas não te serão escuras. As trevas e a luz são a mesma coisa. Amém? Você pode aplaudir ao Senhor só por esse texto? Que coisa tremenda, que coisa maravilhosa é olhar para os atributos de Deus. Há algumas semanas eu preguei sobre a beleza da santidade, nós falamos sobre a santidade de Deus, e agora Deus me moveu a pregar também sobre mais alguns desses atributos tremendos de Deus. E hoje nós vamos falar sobre aqueles que são os chamados atributos incomunicáveis. Todo mundo conhece essa diferenciação? Existem atributos comunicáveis. O que são isso? Coisas que fazem parte do caráter de Deus, mas que você pode receber dele. Deus é amor. Você, quando é cheio do amor de Deus, pode amar mais? Amém. É um atributo de Deus, que em Deus existe perfeitamente, e que nós parcialmente conseguimos receber, conseguimos expressar. Você pode ter mais disso à medida que você caminha com Deus, amém? Os atributos incomunicáveis, eles são exclusivos de Deus, você não pode tê-los. Ninguém no universo tem. Os anjos não têm os atributos incomunicáveis. Onisciência, onipresença, onipotência são exclusivos de Deus. Nós não vamos ter nem na eternidade, nem depois que estivermos livres desse corpo mortal, não teremos esses atributos. Os anjos não têm, o diabo não tem. O diabo não é onipresente, ele não está aqui nesse momento. Primeiro que ele não é bem-vindo, e segundo que ele não é onipresente. Só Deus é onipresente, só Deus é onisciente, conhece todas as coisas, passado, presente, futuro, de uma maneira perfeita e completa. Só Deus tem todo o poder. Ele é o Todo-Poderoso, como nós cantamos na última música do louvor. Então, nós vamos falar um pouco mais hoje sobre esses atributos, para que você seja livre de qualquer pensamento errado que exista na sua mente, e você possa adorar a Deus por esses atributos maravilhosos. Pode ser que existam coisas na nossa mente que estejam atrapalhando a gente de entender realmente quem é Deus. A cultura moderna questiona a Deus o tempo inteiro. Experiências religiosas que você teve antes da sua conversão podem ter feito com que você tenha uma visão pequena de quem é Deus. Até mesmo as nossas experiências pessoais, por exemplo, se você não teve um pai amoroso, pode ser que você tenha dificuldade de ver Deus como um Deus de amor, como um pai amoroso. Então nós precisamos confrontar essas experiências, confrontar essas visões equivocadas e crescer no nosso entendimento de quem é Deus, amém? É isso que eu desejo hoje, que você saia daqui mais cheio da presença de Deus, consciente de quem é Deus e vivendo isso, vivenciando isso na sua experiência de fé, amém? Em primeiro lugar, quero falar então sobre o Deus onisciente. Um Deus que conhece todas as coisas, passado, presente e futuro, e conhece tudo ao mesmo tempo. Ele sabe o que está acontecendo agora, lá do outro lado do mundo.
Ele sabe das motivações mais interiores, que às vezes nem você discerne. Ele conhece perfeitamente. Ele sabe o que vai acontecer na tua vida amanhã ou daqui a 10 anos. Ele conhece todas as coisas. E a primeira coisa que eu quero dizer para você é que quando nós olhamos para um Deus onisciente, a nossa oração pode ser completamente sincera. Primeira bênção de sabermos que estamos diante de um Deus onisciente é que a minha oração é sincera. Eu vou esconder o que de Deus? Eu vou criar uma máscara, uma aparência de que eu sou melhor quando eu tento entrar na presença de Deus? Não. Eu vou usar fórmulas religiosas? Conheci uma pessoa certa vez que sempre orava da mesma maneira, uma oração decorada, e ele dizia: Senhor Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. E começava sempre desse jeito a oração. Não, minha oração pode ser completamente sincera. Eu estou diante de um Deus que me amou conhecendo tudo o que eu sou. Quando Jesus te alcançou, Ele sabia tudo o que você tinha feito no passado e sabe até dos erros que você ainda vai cometer. Então, para que eu vou ser religioso, vou ser usar de uma forma que não seja verdadeira, que não seja sincera diante de Deus? Você pode se derramar diante dEle. Quando você está fraco, pode dizer para Ele que você é fraco, não precisa ficar se fingindo de forte. Ele te conhece perfeitamente, é um Deus onisciente. O Salmo 139 que nós lemos, nos versículos adiante, 23 e 24, diz assim: Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo caminho eterno. Amém? Sonda-me, ó Deus, pode olhar. O Senhor conhece tudo. Então mostra para mim o que é que há no meu coração que talvez nem eu esteja entendendo. Quando eu estou diante de um Deus onisciente, eu posso me expressar com toda a sinceridade. Estou triste? Senhor, estou triste por esse motivo. Estou cheio de fé? Senhor, estou tão cheio de fé hoje. Pode ser completamente sincero diante da presença de Deus. Outra bênção é que Deus pode te revelar na oração o que nem mesmo você reconhece. Quando você está diante de um Deus onisciente, Deus pode te revelar coisas que nem mesmo você conhece. Nós não conhecemos nem mesmo o nosso coração. Às vezes estamos falando uma coisa e por trás existe uma motivação errada. Só Deus conhece. Ele pode te revelar. Às vezes a gente chega diante de Deus e tem coisas que a gente não gostaria de ouvir de ninguém. Talvez você esteja hoje andando em algum caminho não muito reto, que não agrada a Deus, e se eu dissesse para você que você está errado, você ia ficar com raiva de mim, sim ou não? Tem coisas que a gente não quer ouvir de ninguém. E quando alguém diz: olha, você está errado aqui, você diz: não, errado está você, quem é você para me exortar? Mas aí você chega diante do Senhor, dobra o seu joelho, e você está diante de um Deus onisciente, que conhece todas as coisas, conhece o teu coração, sonda o teu coração, como diz o texto, e Ele diz para você assim: filho, você está errado aqui. Aí você crê, aí você entende, aí você aceita. Porque diante de um Deus onisciente, quando a gente ora, Deus fala conosco, e fala coisas que talvez você não gostaria de ouvir de nenhuma outra pessoa. Fala sobre seus sentimentos, pensamentos, motivações. Fala sobre todas as coisas. O Salmo 16, versículo 7 diz assim: Bendigo o Senhor que me aconselha, pois até durante a noite o meu coração me ensina. Ele te aconselha, te ensina. Você está lá de madrugada, acorda, vai orar, e Deus vai falar com você sobre as coisas que você não queria ouvir de ninguém. Mas Ele pode falar, e vai falar para o seu crescimento, para que seja bênção para a tua vida. Amém? Deus, o teu Deus, é um Deus onisciente. Conhece o teu coração, conhece todas as coisas, conhece o teu futuro. Só que existe algo mais. Quando nós falamos sobre onisciência, a onisciência pressupõe sabedoria. Repete comigo: a onisciência
pressupõe sabedoria. Sabe o que eu estou querendo dizer? Deus não é só bem informado, gente. Saber de tudo, ok, ele é bem informado, ele sabe das coisas. Não é só isso. Uma pessoa pode ser bem informada e mal intencionada. Uma pessoa pode ser muito bem informada e não ter sabedoria, não saber o que fazer com aquela informação, sim ou não? Não existe gente que conhece muita coisa e usa esse conhecimento para o mal, para manipular as pessoas, para seu próprio benefício, de uma maneira egoísta. Você pode ser bem informado e não ter sabedoria. Deus, quando nós falamos que Ele é onisciente, isso pressupõe também sabedoria, ou seja, Ele nunca vai errar. Ele sabe qual é a maneira exata, perfeita de usar esse conhecimento. Significa que, por exemplo, se você está passando por uma provação, e para que essa provação surta o efeito benéfico que você precisa, essa provação tem que durar 6 meses. No 3º mês você já está gemendo e dizendo assim: Senhor, quando isso vai mudar? Deus não erra. Ele não vai fazer cessar a provação no 3º mês se você precisa de 6. Porque Ele sabe exatamente qual é o propósito daquela provação, como e quando ela vai cumprir o seu efeito, e se são 6 meses, Ele sabe que vão ser 6 meses. Nós, mesmo quando temos conhecimento, nem sempre conseguimos aplicar esse conhecimento de maneira perfeita. Deus conhece o futuro, Ele sabe o que vai acontecer, Ele sabe quais serão os resultados de cada decisão. Deus sabe até o que não existe. Deus conhece as hipóteses. Por exemplo, você já ficou imaginando alguma vez como seria a minha vida se eu tivesse seguido um outro caminho em uma decisão importante da vida? Será que se eu tivesse aceitado aquele emprego, aquela proposta, minha vida seria melhor hoje? Deus sabe. Deus sabe até o que não aconteceu. Deus sabe como seria se você tivesse seguido tal caminho. Ele sabe tudo e consegue administrar isso de uma maneira perfeita, amém? Você pode aplaudir ao Senhor por isso? Isaías 40 diz assim: quem guiou o Espírito do Senhor? Ou como conselheiro o ensinou? Com quem tomou ele conselho para que lhe desse compreensão? Quem o instruiu na vereda do juízo? E lhe ensinou sabedoria? E lhe mostrou o caminho do entendimento? Quando Deus foi fazer alguma coisa, ele precisou de consultoria de alguém? Ele foi pedir opinião de alguém? Ele tinha carência de conhecimento em alguma área? A gente pode ter. Às vezes você domina uma área, mas falta conhecimento em outra, você busca alguém que tenha mais expertise naquela área para te orientar, para te dar uma consultoria, sim ou não? Deus precisou disso? Deus precisou, ele foi tomar conselho com alguém quando ele decidiu alguma coisa, quando ele quis formar, quando ele quis fazer alguma coisa? Não. Então o profeta Isaías está adorando a Deus, reconhecendo a sua onisciência e como ele não precisa de conselhos para saber exatamente o que tem que fazer. Romanos capítulo 11, versículos 33 ao 36, agora no Novo Testamento, dizendo a mesma coisa. Paulo diz assim: ó profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento. Deus tem o conhecimento e a sabedoria. Tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus. Quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Quem, pois, conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi o seu conselheiro? Ou quem primeiro deu a ele para que lhe venha a ser restituído? Porque dele e por meio dele e para ele são todas as coisas. A ele, pois, glória eternamente. Amém. Amém. Nunca se esqueça, seu Deus é onisciente, Ele é sábio, Ele não precisa de conselho de ninguém para saber o que fazer.
Deus sabe o que está fazendo na tua vida. Nem sempre nós entendemos os processos de Deus, nem sempre entendemos o que está acontecendo, nem sempre entendemos o tempo das coisas, mas fique tranquilo, Deus sabe, conhece e tem sabedoria para administrar esse conhecimento e te ama, amém? E a última bênção que nós temos de entender a onisciência é que isso nos move a uma vida íntegra. Quando eu sei que eu estou diante de um Deus onisciente, isso é uma pressão para que eu seja íntegro, vamos dizer assim. Isso me ajuda a caminhar em integridade. Por quê? Eu sei que não há nada que eu possa esconder de Deus. Se eu pudesse esconder algumas coisas de Deus, talvez eu fosse negligente em algumas áreas. Mas eu sei que Deus conhece tudo. Então, como é que eu vou fazer algo de uma maneira dissimulada, de uma maneira manipulativa? Não, Deus conhece tudo, como é que eu vou fugir disso? Hebreus 4,13 diz, e não há criatura que não seja manifesta na sua presença. Pelo contrário, todas as coisas estão descobertas e patentes aos olhos daquele a quem temos de prestar contas. Quem entende a onisciência de Deus, não é sincero só na oração. É sincero na maneira de agir com seus irmãos, com todo mundo. Porque se você puder enganar alguém, você sabe que Deus está vendo isso. A Deus eu não poderia enganar. Então isso te ajuda a pensar sempre em andar em integridade. Porque Deus é onisciente. Amém? O segundo atributo de Deus que eu quero falar com vocês é sobre a onipresença. Deus está presente o tempo todo, em todo lugar. O texto que nós lemos do Salmo 139, eu vou reler para você do versículo 7 em diante, diz assim, para onde me ausentarei do teu espírito? Para onde fugirei da tua face? Se eu subo aos céus, lá estás, se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Se tomo as asas da alvorada e me detenho nos confins dos mares, ainda lá me haverá de guiar a tua mão e a tua destra me susterá. Se eu digo as trevas com efeito me encobrirão e a luz ao redor de mim se fará noite, até as próprias trevas não te serão escuras. As trevas e a luz são a mesma coisa. Deus está presente o tempo todo em todos os lugares. Não tem como eu fugir da presença de Deus. Não tem como fazer como Jonas, que quando recebeu uma ordem de Deus, Deus disse para ele, para Nínive, ele disse, eu não vou, eu vou para Tarsis, eu vou para o lado oposto, eu vou para o extremo oposto daquilo que Deus mandou, eu vou fugir da vontade de Deus. Não tem como, Deus está presente em todos os lugares. Se você dissesse assim hoje de manhã, olha, minha vida está meio errada, eu não sei, eu não quero ir na igreja, porque se eu for na igreja eu tenho certeza que Deus vai falar comigo, eu não vou nem ouvir a palavra. Aí você sai, vai na padaria, vai estar tocando um louvor lá que vai falar com você. Deus vai dar um jeito de te pegar. Vai botar um profeta no meio do seu caminho para dizer assim, sai daqui que isso não é outro lugar. Deus está presente em todos os lugares. Não tem como se ausentar da presença de Deus. Não tem como fugir da vontade de Deus. Não tem como eu simplesmente fingir que Ele não existe e seguir o meu caminho ignorando que Ele está presente. Ele vai continuar presente, mesmo que você não queira ver isso. Agora, se você ao contrário está buscando a Deus e quer ver a presença de Deus, fique tranquilo, que bênção saber que Deus é onipresente. Deus está presente nas suas maiores lutas. Deus está presente quando você não sente a presença de Deus. Deus está presente na tua vida o tempo inteiro, em todos os lugares, amém? Não existe lugar em que você esteja fora da presença de Deus. Não existe lugar onde Deus não possa chegar para te abençoar. Há um texto interessante em Jeremias 23 e 24, que diz assim, acaso sou Deus apenas de perto, diz o Senhor, e não também de longe? Ocultar-se-ia alguém em esconderijos de modo que eu não o veja, diz o Senhor, porventura não encho eu os céus e a terra? É interessante esse texto porque ele diz que Deus é Deus de perto e também de longe. E existe uma música que nós cantamos aqui, que diz que Deus é Deus de perto e não de longe.
Aí quando surgiu essa letra, muita gente ficou assim: não, esse cântico está errado, essa música está errada, porque a Bíblia diz que Deus é Deus de perto e também de longe, e a música está dizendo que Deus é de perto e não de longe. Embora eu acho que a letra deveria seguir, já que existe o texto, ela deveria concordar com o texto e seguir o que o texto diz, as duas, tanto o texto como a música, estão dizendo a mesma coisa. Presta atenção. Quando Jeremias está dizendo que Deus é Deus de perto e também de longe, ele está dizendo assim: não é só lá no templo que eu vou me manifestar. Se você está peregrinando por outra nação, você está longe, Deus também está lá. Deus é Deus de perto, onde todo mundo sabe que Deus se manifesta, no templo que, onde a presença de Deus é manifesta, mas Deus é Deus de longe também. Quando você está longe, está viajando, Deus está lá com você. É isso que Jeremias está dizendo. Quando fizeram a letra da música dizendo assim que Deus é Deus de perto e não de longe, na verdade é um texto poético, a pessoa queria dizer a mesma coisa: Deus é sempre um Deus de perto, Deus sempre está perto mesmo que você esteja longe. Então nós até trocamos aqui a letra, né? Cantamos que Deus é Deus de perto e também de longe, para concordar com o texto. Mas mesmo na letra errada, vamos dizer assim, do texto, a pessoa quis dizer a mesma coisa: Deus está sempre perto, Ele nunca está longe de você, nem quando você está longe dEle. Você fica longe dEle no seu coração, na sua intenção, mas Deus está sempre presente, amém? Deus está presente em nossas vidas. E a bênção disso é saber que a minha oração, ela sempre chega na presença de Deus. Ela não está limitada a um lugar. Se você orar agora, Deus vai te ouvir. Você está aqui no culto. Estamos num ambiente consagrado a Deus, num momento consagrado a Deus. Mas quando você chega na tua casa, Deus te ouve na tua casa. Deus te ouve quando você está lá no teu trabalho. Deus te ouve quando você viaja para um lugar distante. Deus está sempre presente. A nossa fé não está limitada a um lugar de culto que Deus se manifeste. Nós não estamos limitados a um lugar sagrado, o lugar que Deus tornou sagrado porque Ele decidiu habitar é o seu coração. O Espírito de Deus habita em você, então você não está limitado na tua fé, não está limitado a um determinado lugar. Jesus ensinou isso lá em João 4:23. A mulher samaritana queria saber qual é o lugar certo de adorar, é em Jerusalém ou em Samaria? Qual é o lugar que Deus aprova para manifestar a sua presença? Mas vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são estes que o Pai procura para seus adoradores. Em espírito e em verdade, você está adorando a Deus, Deus estará presente. Deus ouve a oração do templo, Deus ouve a oração que você faz no monte, Deus ouve a oração que você faz em qualquer outro lugar, porque Ele é onipresente, Ele está em todos os lugares. Mateus 6,6 diz: tu porém, quando orares, entra no teu quarto e fecha a porta, orarás a teu Pai que está em secreto, e teu Pai que vem em secreto te recompensará. Qual é o lugar sagrado que Jesus disse que iria manifestar-se? O teu quarto, o meu, o de cada um de nós. O que torna aquele momento sagrado é você buscar a presença de Deus, e Ele vai manifestar a sua presença onde quer que você esteja, amém? Isso faz com que eu tenha também certeza do socorro de Deus. Deus nunca vai chegar atrasado, porque Ele é onipresente. Sabe, antigamente a gente assistia aqueles filmes de faroeste, tinha muito disso antigamente, né? Quem tem mais de 60 anos aqui como eu, então você sabe o que eu estou falando, né? E às vezes chegava a cavalaria atrasada, já matou todo mundo, aí chega a cavalaria. Deus nunca vai chegar atrasado. Às vezes você acha que Deus está atrasado porque você está sentindo a dor de um momento, de algo que você está passando, que você gostaria que terminasse rápido, mas Deus nunca vai chegar atrasado.
Nem mesmo Jesus, que estava fisicamente limitado na encarnação, a estar num lugar físico, nem mesmo Jesus chegou atrasado. Quando Lázaro estava para morrer, as pessoas acharam que ele tinha chegado atrasado. Senhor, se o Senhor estivesse aqui, ele não teria morrido. Mas Jesus nunca chega atrasado, ele chegou na hora certa, porque a bênção da ressurreição é o que estava para acontecer ali. Jesus nunca chegará atrasado na tua vida. Nunca haverá um momento em que você está esperando que Deus apareça, esperando que Deus haja, e ele está atrasado porque está cuidando de outras pessoas. Já vi gente dizendo assim: você já orou por isso? Não, Deus tem coisas mais importantes para cuidar do que o meu probleminha. Você acha? Esse Deus tão tremendo não pode cuidar das suas coisas? Será que ele vai estar ocupado demais cuidando de outros e vai chegar atrasado para cuidar do seu problema? Nunca. Deus está sempre presente. Amém? Salmo 46, versículo 1 diz que Deus é nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente. Bem presente nas tribulações. É nas tribulações que muitas vezes a gente não vê Deus, porque a gente está atarefado tentando resolver o problema, mas Deus continua presente. Amém? Por fim, quero falar de um Deus onipotente, um Deus que tem todo o poder. Sabe, de nada adiantaria Deus ser onisciente, conhecer todas as coisas, não adiantaria nem mesmo ele ser onipresente se ele não fosse onipotente. Não adiantaria Deus saber das coisas, estar presente, se ele não pudesse fazer nada. Isso acontece muitas vezes com os pais. Quantos são pais e mães aqui? Levante a mão para saber. Eu lembro as minhas filhas pequenininhas dizendo assim: pai, estou com medo, fica aqui. Estou com medo do quê? Ah, estou com medo que entra um ladrão armado aqui e mate a gente. Eu falei: e eu vou resolver isso aí? A criança acha que se o pai estiver lá, vai entrar 20 caras armados de metralhador, mas se o pai está lá, está tudo bem. Não é isso que a criança pensa? Ela se sente segura com a presença do pai. Mas o pai tem como resolver um problema desse? Não tem. Com Deus não tem esse problema. Ele é onipotente. Ele não somente sabe do que aconteceu e do que vai acontecer, ele não somente está presente na tua vida, mas ele tem o poder de fazer o que ele quiser, o que ele determinar, e ninguém pode impedir o agir de Deus. Agora a pessoa ficou completa. Ele não somente é onisciente, ele não somente é onipresente, mas ele realmente pode fazer tudo o que ele quiser. Ninguém pode impedir Deus de agir. Gênesis 17:1 diz assim: quando atingiu Abraão a idade de 99 anos, apareceu-lhe o Senhor e disse-lhe: eu sou o Deus Todo-Poderoso, anda na minha presença e ser perfeito. Deus é o Todo-Poderoso, anda com Ele, que Ele tem poder para fazer tudo. O diabo não pode impedir a ação de Deus, ninguém pode impedir a ação de Deus. Você olha para o mundo aí e vê que as coisas estão complicadas, para onde esse mundo está indo, o que é que vai acontecer? Deus não deixou de ser onipotente, de ser o Todo-Poderoso, amém? Pode aplaudir o Senhor. Josué 21:45 diz assim: nenhuma promessa falhou de todas as boas palavras que o Senhor falara à casa de Israel, tudo se cumpriu. Ninguém pode impedir Deus de cumprir a sua promessa, de cumprir a sua palavra, o seu intento, a sua vontade. Você, quando entregou tua vida a Jesus, se entregou para alguém que realmente pode cuidar. Ele não é somente bem intencionado como o pai que quer proteger o filho, mas que muitas vezes está numa situação de incapacidade. Deus nunca será incapaz. A palavra Todo-Poderoso aparece no Novo Testamento 10 vezes. Existem 10 citações do Todo-Poderoso. 9 delas são no Apocalipse. E eu acho engraçado
Aqui o apóstolo Martini fala muito, ensina muito, prega sobre o Apocalipse, tem um curso sobre o Apocalipse, e às vezes eu vejo pessoas falando, num comentário, algo assim, com medo do fim dos tempos. Por que é que a pessoa tem medo do Apocalipse? Tem gente que não leu o Apocalipse porque tem medo. Gente, o Apocalipse é o texto, é a palavra, é o livro que revela Jesus como Todo-Poderoso. Das 10 vezes que aparece no Novo Testamento, 9 são no Apocalipse. Os cânticos do Apocalipse, todos revelando Jesus como Todo-Poderoso. É o texto que mostra a vitória final de Jesus, completa. Quem não devia querer saber dessas coisas é o diabo. Eu, se estivesse na pele dele, não ia gostar de ler o Apocalipse, mas você devia gostar, porque é o texto que revela Jesus como Todo-Poderoso, e Deus tem todo o poder, mesmo na época que aqui no mundo vai ser a mais difícil, mesmo quando a gente chega ao final dos tempos, mesmo quando se levantar o anticristo, Deus continua sendo o Todo-Poderoso. E nenhuma das suas promessas vai falhar, nenhum dos seus intentos será impedido por ninguém. Um dos textos do Apocalipse, por exemplo, está lá em Apocalipse 19:6. Então ouvi uma como voz de numerosa multidão, como de muitas águas e como de fortes trovões, dizendo: Aleluia, pois reina o Senhor nosso Deus, o Todo-Poderoso. Amém? Jeremias 32:17 diz assim: Ah, Senhor Deus, eis que fizeste os céus e a terra com o teu grande poder e com o teu braço estendido, coisa alguma te é demasiadamente maravilhosa. Sabe o que isso está dizendo? Não tem problema que você seja capaz de arranjar, que Deus não seja capaz de resolver. E a gente é criativo, hein? Às vezes a gente, no aconselhamento, lida com cada situação que você pensa assim: meu Deus, como é que a pessoa foi entrar numa situação dessas? Como é que ela não parou no meio do caminho? E aí a pessoa chega lá no final, com a vida toda destruída, com tudo complicado, parece insolúvel, e a gente começa a orar, começa a buscar a Deus, e você vai vendo as respostas, e de repente algo que era impossível, Deus entra lá com um milagre, e o que acontece com o impossível? Se dissolve, acabou. Porque se Deus agir, não existe nada que seja impossível diante do poder dele, amém? Marcos 10:27 diz assim: Jesus, porém, fitando neles o olhar, disse: para os homens é impossível, contudo não para Deus, porque para Deus tudo é possível. Amém? Aquele problema que você não sabe como resolver, não tem jeito na sua opinião, não tem jeito porque, humanamente falando, não tem mesmo como resolver. Às vezes é uma enfermidade, uma doença que a ciência ainda não tem cura. Às vezes é um problema financeiro que é tão grande que não tem jeito. Sabe, tem gente que tem problemas tão sérios que o problema já não é nem dele, é do banco, porque dizem assim que se você deve 10 mil reais para o banco, você tem um problema. Mas se você deve 100 mil, o banco tem um problema. E tem gente que tem situações tão complicadas, tão complexas, dívidas impagáveis, uma enfermidade que não tem cura, um problema de relacionamento que parece que já se desgastou tanto que é impossível voltar atrás. E voltar atrás não dá, mas olhando para frente, você pode crer na bênção de Deus para consertar aquilo que parece que não tem cura, amém? Deus não falha e não existem impossíveis diante de Deus. O Deus diante de quem você entregou a sua vida, você entregou as suas mãos na vida de um Deus onipotente, tem todo o poder. E eu vou encerrar citando um dos textos que eu acho mais bonitos na Bíblia, lindos na sua mensagem, no seu poder, quando Jó, no final de toda a tribulação que ele passou, ele diz assim: então respondeu Jó ao Senhor: bem sei que tudo podes e nenhum dos teus planos pode ser frustrado, amém? Bem sei que tudo podes, nenhum dos teus planos pode ser frustrado.
Se o Senhor fosse somente onisciente, isso já seria uma grande bênção. Se além de onisciente, o Senhor está presente sempre, o Senhor é onipresente, que bênção ainda maior. Mas o Senhor está presente, conhece tudo, mas é o Todo-Poderoso. E nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Amém? Glória a Deus. Nós exaltamos o nome de Jesus. Eu queria que você baixasse sua cabeça um minutinho. Coloque sua vida diante do Senhor. Pode assentar-se. Se Deus é tão grande, tão tremendo, tão poderoso, como é que eu posso viver nesse mundo sem estar em aliança com Ele? Como é que eu posso viver nesse mundo sem que Ele esteja realmente presente na minha vida, no meu coração? Então, o primeiro desafio que eu quero fazer a você nessa manhã, sabe, se você ainda não entregou a tua vida a Jesus, se você não fez uma oração confessando a Ele os seus pecados, confessando o que precisa dEle, pedindo para que Ele entre no teu coração, você precisa fazer isso nessa manhã. Todos nós estávamos por natureza longe de Deus, mas Jesus morreu na cruz no nosso lugar. Ele pagou o preço dos nossos pecados. Aquilo que era impossível para nós se tornou possível por causa do sangue de Jesus. O perdão de Deus está disponível para você, não importa qual seja a sua história. Você não pode sair daqui vivendo uma vida separada de Deus, ou vivendo distante dEle, vivendo na fé dos teus antepassados, na fé da tua família. Você tem que ter a tua experiência com o Senhor. Você tem que entregar a tua vida a Jesus, porque quando você diz: Senhor, entra no meu coração, Ele entra mesmo. Então eu quero perguntar a você: quem aqui hoje quer entregar sua vida para Jesus? Você não quer sair daqui sem ter uma aliança com o Senhor e ter a certeza de que Ele entrou na tua vida? Você quer hoje fazer uma oração convidando Jesus para entrar na tua vida? Levante a tua mão bem alto, que eu quero orar para você, se você quer entregar o teu coração a Jesus. Alguém aqui que hoje quer dar esse passo, quer entregar o seu coração, quer entregar a sua vida a Jesus, quer reconhecer que Ele é o Senhor da tua vida e saber que de hoje em diante você vai entrar, vai andar na presença de Deus, esse Deus onipresente, onisciente, onipotente? Levante a tua mão bem alto para que eu possa ver. Glória a Deus pela sua vida. Alguém mais? Estou vendo mais uma pessoa aqui. Alguém mais? Glória a Deus pela sua vida. Você sente que precisa fazer isso, mas não sabe como? Eu vou orar junto com você. Vem aqui, nós vamos orar juntos, colocando a tua vida diante da presença de Deus. Quero pedir a todos vocês que levantaram a mão, venham aqui à frente que eu vou orar junto com você. Nós vamos fazer uma oração declarando: Jesus é Senhor da tua vida. Venham aqui à frente. Se há alguém mais que fez essa oração, eu não vi, ou se você está sentindo uma luta terrível, eu me lembro da luta que eu passei quando entreguei minha vida para Jesus. Tantos pensamentos passavam pela minha mente: o que que significa isso? O que que vai ser daqui para frente? Mas eu disse: Senhor, eu sei de uma coisa, eu preciso do Senhor. Glória a Deus pela vida de vocês. Eu quero frisar mais uma vez o que significa isso. É uma oração simples, porque Jesus não te obriga a andar com Ele, não te obriga a servi-lo. Ele estendeu sua mão, Ele morreu na cruz no nosso lugar, Ele fez o convite: vinde a mim. Mas a gente precisa dizer: sim, Senhor, eu quero, sim, Senhor, eu creio. E quando a gente diz esse simples sim para Deus, Ele de fato entra na tua vida, seus pecados, toda a sua história é perdoada, e daqui para frente Ele tem uma história de reconstrução e vida eterna no final. Amém? Então repita comigo e faça essa oração. Diga assim: Senhor Jesus, eu creio que lá na cruz o Senhor pagou o preço dos meus pecados. Eu sei que o Senhor me amou, morreu por mim, e hoje eu te peço que o Senhor perdoe todos os meus pecados. Me receba na tua família, me receba como teu filho. E hoje, no nome de Jesus, eu abro meu coração e declaro que vou te servir por toda a minha vida, no nome de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus pela sua vida. Por favor, acompanhe esses irmãos aqui.
até ali ao lado, eles vão fazer mais uma oração pela sua vida e você volta aqui para o culto. Você tem andado consciente de que Deus é onisciente? Você tem andado consciente da presença de Deus todos os dias na tua vida? Eu tenho certeza de que muita gente só sente a presença de Deus quando vai no domingo no culto e passa às vezes a semana inteira sozinho. Não está sozinho, porque Deus é onipresente, mas no seu coração ele se vê sozinho e acha que a presença de Deus vai se manifestar de novo quando a gente tiver aqui a equipe de louvor nos ajudando, nos apoiando. Deus está sempre presente na tua vida. Saia daqui hoje consciente disso. Vamos ficar em pé e vamos orar? Orar pela tua vida, orar pela nossa vida, pela vida da igreja do Senhor. Pai, no nome de Jesus, nós abrimos o nosso coração para nos desvencilhar agora de todo espírito de religiosidade que faz com que a gente não sinta a tua presença fora do momento de culto. Todo espírito de religiosidade que acha que o Senhor só se manifesta diante de certos rituais, diante de certos lugares, diante de certas palavras. Nós não queremos de maneira alguma limitar o nosso entendimento de como o Senhor é onipresente, onisciente, conhece todas as coisas, conhece o nosso coração, e de que o Senhor é onipotente, de que ninguém pode frustrar os teus planos, nenhum dos teus planos pode ser frustrado, nenhuma das suas promessas vai deixar de ser cumprida. Nós lançamos fora da nossa vida toda a incredulidade, todo sentimento que muitas vezes faz a gente olhar para os problemas como se eles fossem gigantes, como se eles fossem impossíveis, e para ti não há impossíveis. Por isso eu declaro sobre a vida de cada um aqui, ó Deus, especialmente sobre aqueles que estiverem passando por grandes lutas, por momentos de grandes provas, que o Senhor continua o mesmo, presente, amando e cuidando de cada um dos teus filhos, Pai. Senhor, ao sairmos desse culto agora, nós oramos para que a tua presença seja manifesta em todos os momentos da nossa vida, que a graça do Senhor esteja sobre as nossas vidas, que o amor do Pai esteja sobre as nossas vidas e que nós manifestemos essa presença em todos os lugares em que estivermos, no nome de Jesus. Amém. Amém. Deus te abençoe, que você tenha uma semana de paz, de vitória. Vá na paz do Senhor. Amém?